estamos aqui no encerramento do primeiro torneio internacional sénior da Póvoa de Varzim. É organizado pela Associação Sénior de Golfe do Norte de Portugal. Um torneio com a participação de mais de 100 pessoas durante 3 dias. Portanto, é uma forma de divulgação daquilo que são as potencialidades do Concelho da Póvoa de Varzim. A Câmara foi parceiro deste projeto desde o início. Já está marcado o próximo, em setembro do próximo ano. E, portanto, não tenho dúvida que é uma área que tem tendência de crescimento e é uma área importante para aquilo que é a oferta turística diversificada que o município tem vindo a apostar. O golfe não se pode resumir ao sul do país e este campo, o Estela Golf, é sem sombra de dúvida uma oportunidade e é um campo muito reconhecido para aqueles que gostam de golfe e nesse sentido tem que fazer parte também desta nossa oferta e tem que fazer parte daquilo que é o desígnio da cidade da Póvoa de Varzim.